Nintendo Ban. E no vídeo de hoje vamos mostrar mais alguns lançamentos, né, que esse mês está bombando. E mês que vem também vai apavorar. Temos o lançamento do Luigi Mansion, que se tudo correr como sempre, alguns dias antes do lançamento já vamos ter acesso. Só mostrando para vocês, esse console aqui está usando o XOS na versão 8.1.0 e também testei esses jogos, né, em versões NSP e em Atmosphere também na versão 8.1.0, a qual está rodando 100% todos os jogos lançados, inclusive jogos que vazaram hoje. Vamos mostrar aqui o Darksiders 2, né? Esse jogo aqui é top demais. Infelizmente eu joguei já em outra plataforma, mas muito pouco. Mas está muito linda a imagem. Já tinha um dele aqui pro Nintendo Switch, agora saiu mais uma, né? É, eu já deixei o jogo aqui iniciado, né, para a gente não perder muito tempo. Então deixa eu só mostrar aqui para vocês. A imagem tá linda demais, né? Linda demais mesmo. E legal, né? Jogo em português, né? Então não vou ficar jogando muito, só vou dar uma mostrada aqui para vocês, né? Esse aqui é um jogo daqueles top difíceis, né? Mas a imagem está muito fluida, muito bonita mesmo. É mais para vocês terem uma ideia do que saiu, né? Esse aqui, o jogo já é um jogo antigo, fala por si mesmo. Devil May Cry 2 também acabou de sair, né? Vou até pôr com a conta da minha filha que não está vinculada para a gente ver se ele vai funcionar, né? Tranquilamente. Devil May Cry 2, né? Já tinha saído um tempinho atrás, estava bem grande. Esse tem acho que uns 2 GB e pouco, também ficou fantástico. Daqui dá pra gente escolher com quem a gente vai jogar. Ah, tem seu Dante, né? Não, não dá pra jogar com outro, né? Esse aqui eu já joguei muito, né? Então, muito top o jogo. Só ver quais são os comandos aqui. Cara, o jogo aqui é muito bom, muito bom. Joguei muito, muito ele. Muito legal. Jogo difícil, né? Os chefões são batalhas épicas, né? Então, só pra vocês darem uma olhadinha aqui na imagem, tá? Deixa eu fazer um vídeo mais rapidinho hoje. Esse jogo aqui não foi a semana que saiu, acho que foi 1 ou 2 semanas, mas também é muito bom mesmo. Deixa eu mostrar ele aqui para vocês aqui, que recomendo demais. É um jogo um pouquinho mais antigo, mas vale muito a pena, né? Esse aqui foi até o meu amigo, né, o Reinaldo, né, que me pediu esse jogo, né? E realmente eu gostei. Joguei um pouquinho, né, não tendo muito tempo. Mas recomendo bastante. Um abração aí pro Ronaldo, ele que acabou me indicando esse jogo. Eu não tinha nem baixado ele. Então aqui você pode escolher, né, alguns. Quem você vai querer ser, né? Deixa eu pegar esse aqui mesmo, só pra gente ganhar um pouquinho de tempo. Então só mostrando um pouquinho os gráficos, tá? A jogabilidade do jogo. É um jogo muito bom, joguei um pouquinho assim, o que deu tempo. Acabei gostando bastante, tá? Eu adoro jogo assim que você tem poderes, vai pegando as coisas assim, curti demais, tá? Então é um jogo aí que eu recomendo. Então esses aqui são os principais jogos aí que saíram. Também esse aqui, Ni no Kuni, aqui o pessoal tá falando super bem. Joguei um pouquinho, parece ser bem legal, né? O Jurassic Park já mostrei. O Contra aqui tá muito top, né? Jogo muito bom, então também recomendo. E o Grid, né? Eu já mostrei aqui no canal, só que eu consegui um pacote de gráficos melhorados, né? Então, quem viu outro vídeo, ó, vou pôr um pouquinho ele agora para vocês poderem comparar, né? Que quando a gente jogava antes aparecia dizendo que você conectando online podia baixar o pacote de texturas. São 4 GB e pouco de textura e o jogo, se eu não me engano, acho que tem 4 e pouco, 5 GB. Então, foi uma reformulação muito boa. A imagem ficou muito bonita. Quem quiser assistir outro vídeo, você vai ver a imagem e vai poder comparar com esse daqui. Então o pacote aqui vale muito a pena. Deixa eu fazer um corte e deixar direto agora naquela parte inicial e depois com o jogo rodando. Aqui eu não senti diferença na imagem, mas no jogo deu uma diferença bem grande. Então só mostrando para vocês, nesse jogo já tinha uma imagem muito bonita, agora a imagem ficou mais bonita ainda, né? Esses vídeos meus teve uma pessoa até falou para eu ligar
E tempo é uma coisa que ultimamente não tenho, né? Os bloqueios me tiram muito tempo, até para gravar alguma coisa para o canal acaba ficando mais difícil. Agora foi bem. Aí o legal aqui já ia vir atrocidando. Lógico, esse aqui é um jogo que para você jogar bem você tem que se dedicar, tem que pegar a manha de aceleração, freio. Ele tá mais para um simulador de carros do que para um jogo de corrida, onde você só acelera, feito um retardado e ganha, né? Esse aqui já é mais difícil. Mas é um jogo muito bom, recomendo demais. E como vocês podem ver, agora a imagem ficou mais bonita ainda. Nossa, agora pisei na bola aqui. Como diz, né? Tem que jogar com calma, né? A porta aqui já arregaçada. Beleza? Então, só mostrando aí para vocês os jogos da semana. Então, eu pus um update nele, tá? E ele ficou com quase 10 gigas. Então, esses aqui são os principais jogos aí da semana e alguma coisinha que eu não tinha me dado conta, né, como o Divinity aqui, o Original Sin 2, tá? Então, recomendo demais todos os jogos funcionando, tanto no EXOS do, na versão 8.1.0 da Nintendo, quanto no Atmosphere também para a versão 8.1.0 da Nintendo, tá? Então é isso aí, um abração a todos e até o próximo vídeo.